So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. Mais uma exclusiva do DJ Oficial Ritmo dos Mega, DJ Cristiano Alves. Putaria vai rolar, então tá, putaria vai rolar, então tá, putaria vai rolar, então tá, putaria vai rolar. Ritmo dos Mega, o canal de Mega Funk mais atualizado do YouTube. DJ Cristiano Alves. DJ Cristiano Alves. Eita, é o metralha dos baile. Só mandelão. DJ Cristiano Alves.